contando a história dele ali, que ele conseguiu se salvar, mas quem estava junto no bairro dele não acreditou no alerta. E simplesmente perderam tudo. Ele falou assim, cara, a hora que baixar essa água, você vai ver o tanto de gente que tá debaixo dessa água. Só os conhecidos dele, que ele não viu mais ninguém. Ele conseguiu salvar ele, a família, um caminhãozinho, né? Escoltado pela Brigada Militar, que é a mesma polícia. Estamos chegando em Cachoeirinha, Canoas, 16 km, e esse é o cenário aqui na beira da BR 290. Entramos em Canoas. Canoas, Rio Grande do Sul, que também foi muito afetado aqui. Eu acho que nós pegamos um fim de linha aqui, meus amigos. É retorno. Aí pra frente, eu vou até ali e voltar de ré pra vocês verem o estado. Olha isso. Lembrando que hoje é segunda-feira, dia 13. Olha ali. Olha isso. Fim de linha. Vamos voltar. Vou pegar outra BR aqui. Canoas, literalmente, meus amigos, debaixo d'água. Voltar na contramão, poder seguir. Todo mundo na contramão aqui, porque não tem como seguir viagem, seguir o nosso destino. Os caminhoneiros vão ter que voltar tudo, ó. O GPS, por mais que tenta desviar, mas ele não atualiza. Então o que que acaba acontecendo? Acaba acontecendo que até atualizar vai acontecer esse tipo de coisa. E muitos caminhão, carro, chega ali e vira de volta, porque tá muito alagado. Ainda bem que tem um cara auxiliando aqui.
o negócio tá um caos aqui. Muda aqui com dica. Pode? Pode. Ó, eles estão drenando água aqui. Tentando drenar a água dos... Meu amigo, que situação, calamidade total. Posso ir por aí? Estamos chegando em Esteio. Esteio, Rio Grande do Sul. Esteio também tá triste o negócio aqui. Quero sair desse meio movimentado aqui. Mas não tá fácil não. Sinal do cara. Estamos em Esteio, meus amigos. Entrando em Esteio. Passamos por Canoas. Esteio. E olha como tá aí o viaduto. Triste. Pelo que eu entendi, a prefeitura já está, a companhia de água, né, saneamento, já está recolocando canos que foram danificados. Eles estão trabalhando, cara. Isso é importante. Muita gente sem água, né? Só que a água da enchente não baixa. Isso é um problema, né? Então, aonde as regiões que não foram tanto afetadas já está tendo manutenção. Nós estamos aqui em Esteio, uma cidade industrial, bastante caminhão de combustível, óleo vegetal. E a chuva não para, a chuva não dá trégua. Deus ajude, cara, porque... Acho que é por aqui agora. Se nós pegar ali, vamos pro centro. Eu não quero pegar o centro. Vamos tentar sair por fora. A chuva podia dar uma trégua, né? Se o povo se reerguer e começar a restaurar o que foi perdido. Exato. Senhores, tá difícil aqui. O trânsito pesado, água para todo lado. Eu tô querendo, na verdade a ideia é sair daqui desse fervo para poder entrar pro lado de Gramados, acho que é isso. Ver se eu saio em Gramados para daí voltar. Agradeço a cada um de vocês que nos ajudaram a chegar até aqui. Muita coisa feita, graças a Deus. E morto a pau. Cansado. Cara, não tem aonde não tenha água dentro na região de Porto Alegre, cara. Tudo água. Está liberado aqui, né? Água de casa debaixo d'água aí. Olha onde é que vê a água aqui. E tá fechado. Tem que voltar.
Olha aí, como é que você vai entrar, cara? Não tem? Eu não tenho coragem de... Apesar que é só aqui na lateral, né? Não dá pra continuar, cara. Tem que sair fora daqui. Meu Deus do céu, cara. A água tá invadindo o rodoanel inteiro aqui. Esse carro ficou na enchente. Esse carro foi arrastado pela enchente. Daí, vou ali fora filmar. Vou mostrar uma coisa pra vocês. Olha onde é que tá a água aqui, cara. É impossível entrar dentro de Porto Alegre. Se liga. Tá quase invadindo. No mínimo aqui ficou alagado, né? Porque aqui, ó. Esse carro, por exemplo, veio de algum lugar, tá com os faróis acesos. Alguém abandonou na BR. Farol aceso não, farol cheio de água. Pode ver, ó. Cheio de água. E vestígio de que veio boiando de algum lugar, cara. Se alguém estiver assistindo o vídeo, perdeu o carro, tá aqui. Ó, vestígio de que ele parou aqui, ó, quando baixou a água. Oi. Ó, pra você ver que é vestígio da enchente, ó. Isso aqui é água que parou. Dá pra ver. Olha isso. Baixou as águas e ele ficou no meio da BR, cara. Do nada. Tomara a Deus que o dono, né? A família, sei lá, se salvou. E todo mundo que tá chegando por aqui tem que virar. Todo mundo virando de volta. Não tem. Tem o que fazer. Tudo bom? Tá tudo trancado, cara. Eu tentei. De volta, ó. É impossível. Impossível você conseguir entrar por aqui. É, quer dizer, sair por aqui. Tô tentando, né? Impossível. Olha isso, meus amigos. Tá isso. Tá tudo interditado. Já fiz a terceira tentativa pra sair. Acho que vou ter que pegar a estrada de chão. Porque tá impossibilitado, cara. Olha isso. Vamos ver se o caminhão aí vai tentar. Olha isso. Do outro lado. Passou. Onde que saiu? O caminhão conseguiu sair, cara. Passou daqui, atravessou por dentro. Eu não teria coragem. Tomara a Deus que seja mantimentos ou que seja qualquer outro tipo de mercadoria, né? Precisa chegar em algum lugar. O rodoanel ali também tá trancado, ó. Não tem nem como possibilidade de passar. Ah, vamos tentar.
ia deixar. Eu, na real, eu mesmo, por trás da TV, eu acreditei. O negócio de bairro ali, ó, é um bico. Começou a minhar por cima das casas de compra. Eu fui lá ver lá, eu avisei todo. Gente, sai, sai. E a maioria não acreditou. Daí, assim, Deus o livre, que tá uma garoa fina e frio, maluco. O cara contando a história dele ali, que ele conseguiu se salvar, mas quem estava junto no bairro dele não acreditou no alerta. E simplesmente perderam tudo. Ele falou assim, cara, a hora que baixar essa água, você vai ver o tanto de gente que tá debaixo dessa água. Só os conhecidos dele, que ele não viu mais ninguém. Ele conseguiu salvar ele, a família, um caminhãozinho, né? E a gente deixou ali um saco de roupa. Acho que tem umas 200 peças. Roupa e calçado. Cara, é triste ouvir essas histórias, meu. Chega a dar um... Não sei, dá uma sensação de sentimento que, olha... Ele falou que tem conhecido dele que não acreditou no alerta. Que a água não ia subir, a água subiu e ele não viu mais essa turma. E tá tentando em contato, agora tá tentando ir pra lá, inclusive, no bairro que ele morava. E pra ver se encontra. Mas quase, segundo ele, né, quase que é impossível pelo fato de que a água não baixou. E ninguém sabe notícia de ninguém, não consegue contatos. E ele tinha uma empresa de gesso. Gesso e perdeu tudo, só salvou o caminhãozinho, a garela. Ai, cara, e nós estamos aqui, ó, chuva não para, não tem lugar para você sair, fazer a volta, mas vamos tentar pegar sentido agora, acho que Novo Hamburgo de novo, para poder sair pro interior subindo a serra, vamos tentar. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o seu comentário, seu like, que isso ajuda o canal, fortalece, ajuda a gente a ir mais longe. Se inscreve e bora pra mais uma jornada. Eu pego e encho o balde com essa água e prendeu. E não vieram salvar? Não ficou nenhum pessoal? Não. Eu, quando eu vier aqui, veio um pessoal meu de Caíque, ali. Aham. Eu tava lá no telhado, na ponta, que eu faz umas 3 semanas que eu nunca vim pra pegar os bichos que eu fui a perder. Madeiramento na minha casa que eu comprei, vou fazer o terreno que eu comprei ali. Foi tudo? Foi. Situação triste. Triste. Só Deus, cara, só Deus. Eu não tenho mais roupa de frio aqui pra doar, cara.